Sofá retrátil reclinável de R$ 2.799 por só R$ 1.990 à vista. São R$ 800 de desconto ou 199 mensais. E você aproveita toda a linha de sofá com até 30% de desconto. Conjunto box casal extra firme com R$ 500 de desconto. Só R$ 990 à vista ou 99 mensais. Cozinha 4 peças, só R$ 990 à vista ou R$ 99 mensais. Queres a número 1 em móveis.